A vitamina D, eu vou ficar falando vitamina D aqui, mas essa nomenclatura ela tá errada, tá, gente? A gente chama a vitamina D, o nome certo é hormônio D, porque hoje a gente sabe que ela não é uma vitamina, e sim um hormônio. Olha só que importante que é no nosso corpo. E a vitamina D, ela tem uma ação anti-inflamatória. Então, se a gente for pensar que na autoimune existe uma inflamação exacerbada, ainda mais quando a doença está numa fase ativa, essa inflamação o corpo está tentando conter, né, está buscando recursos endógenos, buscando recursos do seu corpo para conter ela. Então, ela é uma vitamina que é extremamente utilizada nos processos inflamatórios e ela é estocada no nosso corpo. A gente armazena, a gente tem estoques de vitamina D no nosso tecido de gordura. Só que se eu estou usando muito, eu estou gastando muito o meu estoque, né? Vamos pensar que é como se fosse uma poupança. Você guardou um dinheirinho ali para quando você precisar. Só que se você só usar e não colocar de volta, uma hora não vai ter reserva. E a vitamina D é assim. E aí acontece essa deficiência epidêmica de vitamina D que a gente vê no consultório. Pacientes com vitamina D de 15, de 20, 25, né? Que é super baixo. Não leve em consideração aquele valor do laboratório onde 30 tá bom. O interessante, principalmente quando a gente fala em autoimune, que é uma doença inflamatória, é deixar entre 70 e 100, tá? Esse é um valor top de linha. Claro, eu sei que tem alguém aqui que tá me ouvindo falar que faz o protocolo do Dr. Cícero Coimbra, né? Aí isso que eu tô falando não se aplica, porque aí é um tratamento médico e não uma suplementação, né? Na dose que a vitamina se encontra, a vitamina D. Mas é que eu tô falando no caso de pessoas que não fazem o protocolo e que vão suplementar a vitamina D normalmente, né? Numa dose, vamos dizer, mais normal, tá bom? Então seria mais ou menos 5.000 UI por dia. É uma dose que o seu corpo normalmente consegue fazer subir a níveis que vão chegar em torno de 70 a 100. Depois que você chegou nesse nível, você precisa manter. Tá? Então a gente vai fazendo o um acompanhamento. A hora que chegou nesse valor, então agora dá para reduzir um pouco a sua dose e deixar uma dose de manutenção. Se você parar, o seu corpo vai utilizar os seus estoques novamente e você vai cair no déficit de novo, tá? Então, super importante você manter os seus valores de laboratório entre 70 e 100. Carlos, nunca tomei, não tomo. Tomei uma vez lá na vida quando meu médico passou, depois eu só tomei 1 mês, 2 meses, parei. Volta a tomar, não precisa fazer exame já. Primeiro você volta a tomar, daqui 2 meses você vê como tá. Vai tomando e vai acompanhando, tá? E aí, se você tem a vitamina D baixa, se ela é uma vitamina que é utilizada no processo inflamatório, tem uma ação antioxidante, tem uma ação imune no processo de imunidade, imagina se te falta tudo isso. Você vai ter deficiência no processo de imunidade, você vai ter deficiência no seu sistema de antioxidante, você vai ter deficiência no seu, na sua cascata anti-inflamatória, tá? Então, pessoas com deficiência de vitamina D vão ter mais cansaço, mais dor, mais dor generalizada, muscular, articular, queda de cabelo, tá? E aí toma sol, né, gente? Todo mundo já sabe que tem que tomar sol. Qual sol? O sol entre 10 e 14 horas da tarde. Ah, Sarnes, mas é o sol forte, é o sol cancerígeno. Os dermatologistas pira. É exatamente esse sol aí, porque é exatamente o raio UVB que faz a pele sintetizar, estimular a síntese de vitamina D, tá bom? Então é esse aí. Ah, não é pra você torrar no sol todo dia, é 15 minutos todos os dias. Calma, eu sei que é difícil a gente tomar todos os dias sol, tem 15 minutos. E com o corpo descoberto, tá? Tem que usar biquíni, tem que usar sunga, não adianta sair na rua com blusinha assim de manga e achar que tá bom, não tá? Mas o que que você pode fazer? Agir de bom senso. Ah, vou chegar no meu final de semana, uma vez, duas, vou tomar um sol no meu quintal. Não precisa ter piscina, vou descobrir o corpo, vou pisar na grama, né? Tem que descarregar essa energia da semana, vou encostar o meu pé na grama e tomar o meu sol fisiológico aqui, 15, 20 minutos, tá? Você pode fazer isso também, faz muito bem. Sabe que antigamente, quando a medicina não tinha muito recurso, uma das formas de recomendar, de tratamento para o paciente, era recomendar banhos de sol, né? Então, como eles não tinham avanço na ciência, não tinham mecanismos de tratamento, era se exponha ao sol todos os dias, tome sol.
Era uma forma de tratar toda e qualquer doença.